Oi, gente, tudo bom? Gente, hoje eu tô com uma participação muito especial do meu irmão e do meu primo, que eu vou mostrar pra vocês. Esse é meu irmão e esse daqui é meu primo. Então, gente, hoje a gente vai fazer uma slime muito boa. Então, a gente vai precisar de corante, cada um vai mostrar o seu. O do meu primo é verde, o meu é rosa e o do meu irmão é azul. Bicarbonato de sódio. Água boricada. Recipiente. Colher. Uma colher bem pequenininha para poder mexer, para poder fazer a misturinha. A cola branca, glitter, olhinho de bebê e sabonete líquido. Então, vamos começar esse slime. Solta a gente, voltamos. Então, a gente vai começar fazendo a nossa misturinha, né? A gente vai fazer nesse potinho roxo. Aqui é a misturinha. Tem que lavar 10 pessoas, né? Tá bom, Lê? Tá bom, Lê? E agora a gente vai colocar bicarbonato, um pouquinho de bicarbonato. Tá bom. Mexe. Gente, enquanto ele vai dissolvendo, a gente vai fazer a base da slime. A gente vai deixar ele de canto. Então, a gente vai começar colocando a cola. Cada um vai colocar um pouco. Tá bom, Lê. Tá bom. Calma demais. Tá bom. Só falta mim. Tá bom. Cola branca. Botei menos. Então, gente, agora... Tem menos. Tem não, tá tudo do mesmo... tem tudo na mesma quantidade. Isso, agora sim. Tudo da mesma quantidade, não tem mais briga. Agora é o corante. Não, a gente vai colocar o sabonete líquido. Um pouquinho do seu, no meu, um pouquinho do meu. Mexer. Agora nas minhas. Já tá pegando a consistência. Mas já tá? Eu também. Cadê o meu? Nossa, tá igual, né? Gente, tá bem... A cola tá bem grossa. E agora a gente vai colocar o olhinho de bebê. Uma quantidade dessa colher aqui, que a gente mexeu. 5 ml. Dá um pouquinho. Agora nós vamos colocar o corante? Sim, e agora a gente vai mexer. Gente, lembrando que isso é pra slime ficar mais gostosa. Mas tá cheirosa. Tá muito cheirosa. Já tá pegando a consistência. Olha, eu também. Deixa eu ver. Tá bem grossa. Tá mesmo. E tá quase... E agora a gente vai colocar corante. Cada um vai pôr 3 gotas. Se você quiser, pode colocar. Coloca um pouco. 1, 2, 3. Vai vazar tudo, Levi. Olha isso. Eu não consigo tirar o corante.
Ser pequenininho. Tá bom? Tá bom. Agora eu preciso lavar a mão, né? Mas faz parte. Hã? Faz parte. Eu coloquei 10 gotas. Leonardo. Então vai ficar um verde bem clarinho. Nossa, o meu também vai ficar rosa bem clarinho. Bem bonitinho. Não vai ficar bem escurinho. É nóis. Tá ficando boa. Olha a minha, como que tá. Tá verdinho. Aí, tipo, Verde bem bonito a minha. nossa, a minha tá um azul água. Tá bem bonito. Gente, agora cada um vai mostrar suas cores. Olha a minha, rosa, bem bonito. Do Levi. E a minha. Misturando muito, mano. E agora, Muito gente. bonita. E agora, por último, a gente vai fazer ativar a nossa slime. Então, vamos lá. Ui, vai ser 5, gente, desculpa. Vai ser 5 ml também pra cada um. Ela não vai ficar muito boa, eu acho. Então, eles é 2 colheres dessa. Ó, A Nossa, minha já tá dando a consistência. a minha também. Olha aqui a minha. a minha também. Muito boa. Tá muito boa. A minha tá com... Olha como é que tá a minha, Levi. Olha a minha. Gente, lembrando que pode ser qualquer marca de cola. A gente tá usando a marca Cass. Tá ficando muito boa. Olha quanto estica. Gente, quando eu faço um slime, sempre sobra misturinha. Sempre sobra. Nossa, tá muito boa. Tá muito boa mesmo. Olha a minha. Olha a minha. E tá começando a desgrudar. E, gente, quando a gente conseguir ativar direitinho, a gente volta. Então, gente, a slime ficou assim, ó. Ela ficou assim, desse jeito, as nossas slimes. A minha ficou rosa. A minha ficou verde. A minha ficou azul. E, gente, a minha slime, ela tá um pouquinho dura. Só um pouquinho mais. A minha tá ótima. Tá. Mas ela tá boa. Olha aqui o clique. Olha o clique na minha. Olha o clique na minha. Gente, agora a gente vai ver se ela faz Não. A gente vai ver se ela faz bubble pops. Que é Bubble Pops? Ela faz um pouco. E agora minha cada um vai mexer no slime do outro. Então, A do Léo tá meio grudenta. Mas não. quem vai trocar comigo? Eu. Aqui não. E a do Leonardo ninguém vai trocar. Eu Levi. Eu já tô com a da Letícia. Olha. Tá um pouquinho dura a O sua. cartão tá com a do Levi. Ah, você tem. Nossa. Sou meio ruim com essas técnicas de slime. Eu... Eita, Mas é nós. sujar. Tira aqui. A da Letícia tá muito boa. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham Eita, gostado. nós. Deixa. Pode... Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixe seu Levi, quer like. trocar comigo? Não. A minha boa. Gente, se Vou inscreve pegar no a minha. canal. Por favor, Levi. Se inscreve no canal e deixe seu like. Então, tchau!